de um bar. Na compra de seus bilhetes, utilize moedas de 5, 10, 25 e 50 centavos. Facilite o embarque. Na compra de seus bilhetes, utilize moedas de 5, 10, 25 e 50 centavos. CPTM agradece a sua compreensão.
estação Silva Teles. Transferência gratuita para o Expresso Paulo Freire. Desembarque.
Estação Vila Maria. Desembarque do lado esquerdo. Estação Curuçá. Desembarque do lado esquerdo.
velocidade reduzida devido à manutenção na via. A CPTM agradece a sua compreensão. A CPTM informa: evite desconforto aos demais usuários. Ao embarcar, leve sua mochila nas mãos. Colabore! Trem estacionado na plataforma 7 não prestará mais serviços. Trem estacionado na plataforma 7 não prestará mais serviço. Por favor, não embarcar.
estação Aeroporto Guarulhos. Trem estacionado na plataforma 2, como destino à estação Aeroporto Guarulhos. Usuários com destino ao Aeroporto de Guarulhos, favor fazer transferência para a linha 13 Jade. Usuários com destino ao Aeroporto de Guarulhos, favor fazer transferência para a linha 13 Jade. Estacionado na plataforma 7, não prestará mais serviços. Por favor, não embarcar. Este trem não prosseguirá a viagem. Por favor, desembarque nesta estação. Como destino à estação Aeroporto. Plataforma 2, como destino à estação Aeroporto Guarulhos. Usuários com destino ao Aeroporto de Guarulhos, favor fazer transferência para a linha 13 Jade. Estacionado na plataforma. Trem estacionado na plataforma 7 não prestará mais serviços. Por favor, não embarcar.
Usuários com destino ao aeroporto de Guarulhos, favor fazer transferência para a linha 13 Jade. Usuários com destino ao aeroporto de Guarulhos,